bem com vocês? Aqui é o João Vitor, seu melhor amigo. E hoje eu vou mostrar para vocês todos os desenhos que vocês fizeram para mim, até o primeiro, até o último. Bom, esse foi o primeiro desenho da minha OC. Bom, quem criou a minha OC secundária não fui eu, foi um amigo meu, chamado de Smile de Fogo. Bom, é isso. Bom, vamos passar para o segundo. Esse segundo desenho foi feito pelo label de Flop Furry. Esse desenho foi feito para Mary Team. Agora o quarto, para Bichinho Triste. O quinto. O sexto. O sétimo foi feito pelo meu amigo, o Zé Talisson. E também o oitavo, que foi feito pela minha amiga Taishika Animation. O nono, que foi feito pela Lutcat. E o nono foi feito pela Pop The Fox. E o último foi feito pelo Raposa CJ. Todos os desenhos são muito lindos. São lindos. E agradeço todo mundo que me desenhou. Agradeço mesmo, agradeço. E também, gente, dá like, se inscrevam-se, ativem o sininho da notificação e tchau. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Sigam-me os bons.